E aí galera, tudo bem? Oi, ó, pessoal! Hoje vai ter treinão aqui pro IRE da mansão. Vídeo de treino. Maluzinha vai passar um treino pra gente. Pra novata e pra Carolzinha, que voltou a ser novata, né? Já que ela voltou há pouco tempo. Tá? Pra quem não sabe, gente, eu tinha quebrado o meu pé. Eu vou contar porque é uma vitória. Tem um cãozinho de ouro. Isso, dá um pulo pra mostrar essa. Olha só! E ela não pode fazer isso, tá? Ela não pode fazer. Tudo bem, tô me sentindo livre novamente. Aí agora eu tenho que voltar aos pouquinhos e a Malu vai me ajudar nessa missão. Ela vai treinar um pouquinho fofo, vou deixar. Primeiro e última vez, vou deixar ela treinar fofo, mas ó. Não escapa. Não vai escapar. Treina muito, pegar os pesos que a Malu pega, né? Então treina fofo, né? Vamos pra... Mas vambora. 100 quilos no chifre. É isso. E aí a gente vai treinar então posterior e glúteo. Um treininho vai ser mais ou menos rápido, mas vai ter um pouco de técnica. Eu pensei em botar um cluster set, algumas coisas. Sabe o que é cluster set? Não faço nem ideia. Você lembra? Eu vou explicar pra vocês durante o vídeo. Antes de tudo, a gente vai tomar um pré-treino pra salvar vidas. Melhor hora. Olha que maravilha. Só não pode tirar. Vamos lá. Vambora. Um scoop, ó. Geralmente a gente fala, ah, eu vou tomar só um scoop. Olha o meu scoop. Treinando pela saúde. Vai ficar molhando igual pipoca depois. Ai, que delícia. Ah, gente, pré-treino, dá mansão maromba. É o melhor pré-treino, gente. É muito bom, você fica tudo pinicando assim durante o treino. Eu gosto de me sentir assim quando eu tomo pré-treino. Já tô pinicando. Nossa, isso é muito bom. Ele é docinho. Tem gosto de algodão doce. Nossa, muito bom. E é isso, gente. Bora pro treino. Vamos fazer um alongamento antes, mas bora pro treino. E aí é o seguinte, a gente vai começar com elevação. A gente vai fazer o aquecimento com esse pezinho de merda aqui. Não pode falar palavrão, né? Esse pezinho aqui de frango. Mas é só aquecimento e a gente vai usar o elástico pra dar mais estabilidade no joelho e também forçar mais a perna pra dentro e pegar mais o glúteo quando a gente contrair. Então vamos embora, né, meninas? Meninas, mulheres, vamos. Meninas, mulheres, esse vídeo é para mulheres. É isso, gente. Next. A próxima é quem? A vítima. Usa aqui, ó. Tá entrando da manca. Dá pra deixar aqui. Quiser lá de pisar, tá vendo? Você é uma coisa também, quanto você vai fazer? 15? Pede lá um sushi pra gente de almoço, não Ferreira. Não pedi nada, só um sushizinho. Porra, sushi de almoço? Que hora é agora? Tá com horas? Sim. É aqui, calma. Um pouquinho mais pra cima. Aqui? Aí, isso aí. É isso. Ai, treino de cozinhar. E agora você para o barulho? Vem alguma música pra gente gravar? Elas estão com... Eu já gravei, eu já tive a ideia, irmão. Cadê? Mas do vídeo, vocês dançando pra distrair a pessoa pra roubar o peso. Sim, mas já vem outro. Vai gravar só um, vou embora hoje, filho. Por que que você já vai embora hoje? É por causa que eu vim, que é o aniversário do parceiro, que é daqui de perto também. Eu já aproveitei por mais cedo pra não gravar. E aí, Ferreira? Como você tá? Eu quero saber como dá teu parceiro. Como é, Joyce? É preto. Oi? Como você tá? Hã? Quero saber a cor da tua calcinha. É preta. Ah, é preta! Tá ligado, né? Calcinha. É de rei? É fio dental? Oi? É fio dental. Já de mim não consigo. Ai! De fitinha. Isso é lógico. Agora, vai arrebentar. Esse elástico não é bom. Ô, menina, já arrebentou o meu outro elástico aqui. Ah, não, não vou fazer isso não. Tô. Ela só fez assim, ó. É, vai, gente, me ajuda aí a pegar o peso. Toda vez que eu treino, eu carrego os pesos tudo comigo, né? Vai treinar, Bia. Você é louco. Vai treinar. Você não treina, não. Só mais 20, amigos. Bora treinar, mano. Faz aqui a elevação pélvica. Crescer algum bumbum. Não fizer, não, mas se quiser, é meu bumbum. Faz aí, faz aí. Faz aí, faz aí. Poxa, pode fazer aí, pai. Vamos botar mais. Não, aí tá bom. Não, pode colocar 100 kg aí de cada lado pra ele. Sério, meu? Só tem 4.
Já aceitei. Você viu um monte de homem aqui, ó, mulher com peso. Essa é a mulher. Não, mas aí a mulher, aí essa mulher não pega. Mas aí é a mulher que treina, né? Desculpa. Mas a gente não pega porque a mulher tem que ser... Independente, isso é voluntário. Você vai ter memória? Empoderadas. Vamos ver se eu vou ter memória. Agora eu tenho que gravar de você. Eu não passo aqui. Peço, por favor. O que é isso que eu tô aí? Deixa eu te sarrar. Vai começar na elevação. Para, eu vou parar de gravar por memória, tipo, porque não vai dar pra contar o trem inteiro, né? Tipo, vamos pegar só alguns tempos. Tá bom aquele de entrada? Aí não é pra ir, né? 80 quilos? De boa, suave? Suave, né? Tá feliz? Tá feliz? Tá feliz? Dá um sorriso. Cagalha. Cagalha. Pé preto. Não tô nem filmando seu pé, hein? Bem rápido pros... Gente, a Joyce ali no outro treino, ó, tendo um teto preto, né? Tô sentindo. Tá bem, amiga? Não? Eu comi pouco, gente. Eu não comi nada. Ela também não comeu. Ela fez 15 horas que eu não como. 15 horas. Comendo. Gente, fala sério. Quem consegue treinar? Também são quem consegue treinar em jejum. Porque na primeira execução eu já vou de arrasta pra baixo já. Teve um dia que eu não comi o suficiente, eu passei mal na academia. Gente, vai. Eu nunca fiz elevação pra ela, ficou com 80 quilos. Vai. Só um frame. Eu tô dando intervalo de 2 minutos só pra eu comer. E aí, galera, a questão é o seguinte, sempre contraindo bastante o bumbum e a gente faz, eu faço elevação de primeira, assim, porque é um exercício que a gente consegue pegar bastante carga, tipo, por incrível que pareça, o nosso glúteo é um músculo muito, aguenta muita carga, tipo, aguenta muita carga, então a gente consegue colocar bastante peso, e se a gente deixar pra fazer elevação pra depois pode cansar muito, né? Cansa se você não consegue pegar tanto peso, mas aí é bom pra aquecer também, porque ele é bem isolado, assim, sabe? É muito bom pra quem precisa, né, quem quer treinar glúteo. Exato. E é isso. Cansou? Quê? Cansou? É. Não, de boa. Que isso? Então vamos aumentar. É de boa. Assim? Novo integrante... Tenta levantar esse peso. Vai, se aventura. Oh. Eita! Não, cara, ele tá ficando vermelho, Okay. Enquanto a Carol termina aqui... Ai, isso eu também... Eu vou... E ele descansa... Caramba, vai... Oi! Perigoso lesionar, ô! Poxa, cara, depois daquela quantidade de pré-treino, eu tô conseguindo fazer... Você, se pegasse qualquer pezinho aqui, você ia falar assim. Eu vou revezar com a Joyce. Vem, Joyce. Vai, Joyce. Essa é a visão do dia. Depois de fechar... Nós não é amigo, porque nós tá com o pataco. Tô falando com as meninas, não com você. Não, eu não mando pix pra homem, não. Nossa, beleza, então pode ir pra preconceito aí. Sacanagem, manda a chave lá que eu vou mandar. É isso mesmo, pode ir pra, manda aí. Manda aí. Se você não mandar, eu vou gravar. Qual da sua falha? Minha falha? Foi muito rude. Eu tenho que treinar mais pra poder... Eu gravei aí, não, ele falhou. Eu gravei. Depois me manda. A outra com o teto preto ainda. Galera, é o seguinte, aí a gente vai fazer agora a cadeira flexora pra pegar o posterior. E é isso. Ai... Bora, gata! Essa mais aqui. Não, é, sabia? Essa máquina é leve. E depois a gente vai fazer um cluster 6. Que é isso, Joyce? Sai daqui! Alguém tira a Joyce! Carol! Vai, vai, vai! Pra que independência? Ai, meu Deus! Eu sabia que ela me odiava! Nossa, que eu odeio você! Agora a Carol vai. Vamos barrar a Joyce de perto vou do aparelho? Porque eu tenho 2 metros de altura. Vambora. Tinha que ser você depois, pra não ter que ficar regulando. Na próxima a gente faz assim. Só falta mais um mesmo. Porque você se eu não desmaiar, tá bom. Ratinho atropelado. Capenga.
Ratinha, meu amor. Teto preto toda hora. A gente sai do exercício com teto preto, né? Sentiu o teto preto? Como é, amigo? Sentiu alguma pendedurinha já? Pega a visão, mano. Tá com a bundinha já, vai todo. É, vai achando. E você, Joyce, tá com a bundinha durinha? Os gatinhos vão amar. O banco tá muito pra trás, é isso, pequena? Então puxa aí. Eu tô recuperando meus sentidos. Você pode respeitar um momento de... Gente, alguém vai... Me ajuda nesse banquinho? Põe um pouquinho pra frente. Aperta pra baixo. Não, só vem pra academia pra ficar gravando, treinar que é bom nada, é, né? É lógico, parça. Não posso perder essa barriguinha, não. A barriguinha tem o charme. Entendeu? Tenta desencostar bem. Não tô encostada. Mas eu acredito que não sei. Olha, um monstro, uma máquina, uma besta enjaulada. Nossa, que máquina acerola. E é isso, vamos lá, fazer mais três séries. Que isso? Vai fazer o bafo direito. É isso, gente, como que treina de verdade assim com tanta gente? Olha a Carol, TTH. Eu vou da Carol, tinha que descer aqui, mas não sei se ainda tava muito de pesado. Ai! Mas você tá fazendo com que peso? 10. Ele tá dando a vida. Tá bom, velho. 60. As meninas tá fazendo com 60? Não, eu fiz com mais. Aí, ela fez com 70. Coloca a senha. Se você vê esse cara de madrugada na cozinha, como você reagiria? Acharia que era um gnomo. Você iria? Oxe, ia pensar que era um gnomo, cara. Da porra, gnomo bonito da porra. Tá falhando antes de tudo, ó, gente. Não sei se vai dar pra ver, mas meus calos estão doendo muito. Por causa do treino de ontem, que foi de costas. Calçadas? Morrendo. Finalizamos? Finalizamos, né? Acho que sim. A gente vai ter outra gravação agora. A gente precisa pelo menos ficar um pouquinho apresentável, porque o negócio tá feio aqui. É, e a gente precisa comer nosso pós-treino. A gente não comeu nada. É, o que aconteceu? A gente não comeu o suficiente. Tipo, cedo eu não comi tanto quanto eu costumo comer, a Carol também não. Ela não comeu nada, a gente acabou ficando enrolada. Ficando enrolada com outras gravações, a gente atrasou nosso treino. E aí a gente não conseguiu realmente, né, terminar 100%. Mas a gente cansou. Mas eu acho cansado. Que a gente tem que vai tomar um banho agora, comer e ir pra outra gravação nossa que tá agendada pra daqui a pouquinho. Então é isso. É isso. Também cá, meninas. É isso, esse foi o videozinho de hoje. Comenta aí se vocês gostam desse tipo de vídeo, o que vocês querem ver. Que treino vocês querem ver. Tava pensando em mandar um treino de perna completo na próxima. Exato. Que eu acho uma boa. Ainda mais que eu tô voltando agora, vamos pra me ajudar aí. Segue a gente no Instagram. E vamos mostrar o pump, né? Que só o grilo seco. E é isso, gente. Beijo, até a próxima. Tchau.